Aqui. Pronto, galera. E vamos começar a nossa aula. Cai esse enquadramento aqui que ele tá nessa reta, coisa mais linda, cara. Aliás, eu acho que com qualquer lado que você virar teu arma aí. Nossa, que fogo, cara. Pra não falar um palavrão, não. YouTube. Visual, gente. Esse árabe que passou na tela é o TK, viu, gente? Lindo, né? Que lado. É isso aí, galera da BTV. Essa aqui é a nossa Bertioga. Lindaça. Lembrando que a gente tá numa área de parque. E pra você visitar essa área, você precisa de um monitor ambiental que vai tirar pra você todas as autorizações direitinho. Pra você visitar e preservar esse lugar lindaço. Ó o maluco do Luiz, já tá lá num negócio, ó. Gente, estamos aqui na praia, no Rio Itaguaré, quase na praia de Itaguaré. Olha que visual legal, olha essas pedras, pessoal de casa. Tá aqui com Renata de Brito, falando você, olha a galera tá filmando, que é tão espetacular isso aqui. É uma vontade, né, Rê, de levar junto com a gente. Sim, quase que... panorâmica. Ai, que legal. E tá ali, eu vou entrar lá com eles, os nossos biólogos, tá o TK também, ó. E a gente vai começar a filmar a nossa aula de manguezal. Não, fala agora. Fala já agora. Mano, que água gelada! Tá mesmo. É, não sei. Qual seria já que sem pegar? Galera aqui se posicionando a Ana, ó. TK aqui no barco. E a gente tá gravando o Mangue Branco. Quer chegar mais perto, TT? Tá boa a posição do barco? Só um pouquinho, olha. O áudio vai ficar muito baixo, né? Vai, só mais um pouquinho. Ah, tá. Aí, cara, que eu faço. Tipo, depois a gente apresenta o Mangue Branco quando estiver com ele em cima, né? Agora eu faço da raiz, né? Isso. Vamos lá, então? Beleza. 3, 2, 1, gravou. E aqui, galera, se vocês observarem, a gente consegue ver a raiz do Mangue Branco. Que são esses palitinhos saindo para fora da lama, que diferente de quase qualquer raiz que a gente conhece, ela cresce para fora da terra, porque ela vem em busca de oxigênio, porque o solo do mangue é muito pobre em oxigênio. E devido a essa busca por oxigênio, o nome dessa raiz é pneumatóforo, que vem desse prefixo pneu, que tem a ver com ar, né? Igual a gente tem no pneumonia, os pneus dos carros. Então todo esse chão do manguezal aqui que a gente vê cheio desses palitinhos são as raízes pneumatóforas, que pode ser do mangue branco ou do mangue preto, que é o mesmo tipo de raiz.
aqui é o mangue branco. E é uma das três espécies que a gente tem no manguezal aqui de Bertioga. Ele tem esse nome porque a coloração do caule dele é mais clara. Então ele se chama mangue branco. Além disso, uma outra característica desse mangue é a coloração do pecíolo dele. Pecíolo é o cabinho que fica aqui na folha. Então esse pecíolo dele é vermelho. Embora esse pecíolo tenha a cor vermelha, o nome dele é mangue branco. Então a gente não pode se confundir, porque também temos o mangue vermelho, mas a coloração a gente não encontra no pecíolo. A do mangue vermelho é dada por essa estrutura aqui, que todo mundo chama de raiz escora, mas na verdade é um caule modificado, um tronco modificado, então é um tronco escora. E ele funciona justamente para isso, para a árvore conseguir se escorar e se sustentar na lama do manguezal, que é muito mole. A ostra só consegue sobreviver quando ela se fixa em algum substrato duro. Só que no manguezal a lama é muito mole, então ela tem que se fixar nas raízes do mangue. Se não tivesse a raiz, a ostra não ia conseguir sobreviver aqui no manguezal. Mangue preto é uma outra espécie de árvore de mangue que a gente encontra aqui na nossa região, e ele tem esse nome devido ao seu tronco com uma coloração muito característica, que é escura. Ele é uma árvore de porte maior. Ele também apresenta essas raízes diferenciadas, que são pneumatóforos, raízes aéreas igual do mangue branco, e além disso ele possui florzinhas bem pequenas e com um cheiro muito doce, que vão atrair as abelhas bem pequenininhas também, que costumam ser as abelhas nativas, as abelhas indígenas, para fazer a polinização dessas flores.